experiência religiosa, ela produz um centramento e um grau de interiorização muito intenso. E junto com esse grau de interiorização, um senso de pertencimento a uma ordem maior. Esses dois sentimentos, que é interioridade e pertencimento, conexão, favorecem uma compreensão de que a sociedade é plural e de que nós, para alcançarmos o bem-estar, o bem comum e a felicidade, devemos promovê-la para todas as pessoas. Então, se a experiência religiosa não está conduzindo para essa percepção da unidade, da conexão, é porque não a estamos fazendo de modo adequado. Porque a grande contribuição da religião é isso, não é? É nos fazer pertencer a uma família, a uma ordem universal, a uma lógica onde há justiça, onde há esperança, onde há um porvir, e é isso que alimenta, é isso que fundamenta toda a ação da justiça, porque a justiça, se ela não tiver a esperança, se ela não possuir um senso de que vai melhorar, de que vale a pena ser bom, de que vale a pena ser justo, ela perde o seu alicerce. A mensagem que eu gostaria de deixar para todos que estão participando desse evento promovido pela Escola da Magistratura do Rio de Janeiro, queria dar os parabéns à escola por isso, é de que a experiência religiosa ela é tão especial que nós devemos permitir que todas as pessoas a tenham. Que nós não sejamos egoístas a ponto de exigir que as pessoas tenham uma experiência religiosa similar à nossa. Ou que as pessoas se submetam às nossas crenças e às nossas práticas religiosas para que elas tenham a experiência religiosa. Então, quando nós abrimos o coração e permitimos a diversidade da experiência religiosa, nós vamos ver que isso vai ser salutar para todas as pessoas e para a sociedade como um todo.